Fala galera, tudo tranquilo? Aqui quem está falando é o Cooper Colored e hoje estou trazendo mais um vídeo para vocês no canal. Neste vídeo eu vou ensinar como aumentar ou diminuir a intensidade da luz do teclado do notebook Acer Nitro 5. É muito fácil fazer isso. Você vai apertar e segurar o botão FN e vai apertar junto F9 para diminuir a intensidade da luz do teclado. Ó, você aperta FN, segura e vai apertando F9, ó, tá vendo? E para aumentar a intensidade, você aperta F10. Algumas vezes, lembrando que você tem que segurar a tecla FN apertada. Tá? Ó tá vendo? F9, F10. Certo, não tem segredo. Espero que vocês tenham gostado da dica. Se gostaram, deixem um like, um joinha, um curtir, inscrevam-se no canal. Valeu, muito obrigado e até mais.